Bom dia. Está tudo bom com vocês? Cá connosco está tudo bom, graças a Deus. E hoje é 27 de março. Está quase no fim. Quarta-feira. Quinta-feira amanhã. Quinta-feira amanhã os Romeiros Rápidos regressam para casa. Para eles vão dormir. Já à noite, acho que é aqui para o lado dos mosteiros. Amanhã. Entrar em casa, porque sexta-feira já é sexta-feira santa e não pode já estar mesmo que for. Vamos tomar aqui um cafezinho à nossa saúde e à saúde de todos. A dona Isa, vejo. É porque eu pus um bocadinho de leite, que então já bebi café no meio, canal e já bebi também da manhã. Lá vai, a nossa saúde e à saúde de todos. Minhas amigas, acerca do café, eu também falei, me vi, teve uma senhora que disse que não achava o café Nicola, o que é que achava do café? E disse-me que canal assim. O café Nicola, que a gente comprou na casa cheia, a gente experimentou um, a gente não gostou no café de onde se faz o expresso. A gente não gostou. No café de cafeteira, que a gente faz, a tamanho é grandes coisas, ele fica meio aguado. Mas se for com leite, bebe. Se for com leite, vai bem. E a gente tem que beber, que a gente não vai meter o café para o lixo. Agora, o nosso café, café para beber em expresso, é o envolvente. Não tem mais patamar nenhum. É, hoje tem envolvente, que a gente está tomando. Este envolvente, a gente abriu aqui um pacotinho, como a gente disse ontem aqui no canal do José. Mas eu estou falando a assim, é porque eu teve uma senhora que me perguntou o que é que achava do café Nicola, que eu não sei onde ela mora, mas ela disse-me que não achava lá para baixo, só sei para a Ponta Delgada, não sei. Mas estão a casa assim em Ponta Pois, Delgada? mas eu acho que ela não achava lá. Naquela rua do. Acho que não tenha, não sei. Mas o Mas. que eu acho? Mas a senhora pode comprar e provar. Pode ser que as pessoas gostem. A gente não gosta. Dá um Acho travo. que é o mesmo mercador, junto à casa cheia. Que está Acho ali que já há é. muitos anos. Acho que é. E o café Continente? Tem duas qualidades de café Continente. Pacote vermelho. Tem a moagem grossa que dá para a cafeteira e tem a moagem fina que dá para a máquina de expresso. Também a gente gosta. Não é mau. Mas pronto, pronto. Desculpe, ainda dei falar outra vez nisso, mas foi que me perguntarem no Messenger. Eu tenho ali até uma nossa amiga aqui do canal. E vê canal tão lá. Vocês sabem que eu tinha dito essa semana que iria fazer uns florens. Falaste tu? Sim. Que eu talvez fosse lá para aqui até sexta-feira. Porque eu tenho a dor no pé. A dor no pé vai com uma dor aberta. Se eu ponho o pé assim É no uma dor chão, aberta. vamos do pé para baixo, sempre pé, sempre pé de pé. Que isso foi de uma gente que dei no dia 1 de janeiro, naquela noite. E agora, da festa de Teodora, que a gente ficou tanta hora em pé, piorou ainda. Isso agora vai levar uns dias a ir ao seu lugar. E é se for, porque eu fiquei sempre com essa dorzinha aqui. E então o José fez com umas coisinhas que a gente precisava para fazer os florens. Eu tinha comprado 4 quilos, que até mostrei aqui no canal, mas eu fiz uns pãozinhos para ali. E então, eu não gosto de fazer, nem que seja um quilo e tal, e depois ficar sem farinha em casa. Então, o José foi buscar mais umas coisinhas Fui buscar 4 limões. para mim fazer, que eu não tenho. Só com a massa cevada leva limão. Tem aqui mais dois aqui É. dentro. Ó, 4. É para a massa. Mas o que restava, a gente espremeu com água, É. não vai precisar Mas pouco. eu vou precisar da casca. A sua casca vai precisar, não vai precisar do Não. líquido. 2 kg de farinha, bom. A massa. E vocês sabem que a massa está mais que a leite. Ah, já sabe que é leite. A manteiga já trouxe um. Ah. Ó, eu trouxe 6 litros de leite. Para fazer, não, isso não vai levar aqui na massa, mas fica Não. aqui. Os florins é pequeninos, não É, é? não vai fazer grandes Eu não coisas. vou fazer, é com a massa de massa, claro, não é massa doce, mas não requer aquela manteiga toda que uma massa cevada leva. Não vou pôr aqueles ovos soltos que uma massa cevada leva, aquele açúcar, É não. uma coisa mais Há uma leve. coisa mais leve, tipo florém, tipo pãozinho de leite, mas com um bocadinho mais açúcar. Ok.
Só para lembrar a Páscoa. É, só para lembrar a Páscoa. Se não fosse, a gente não fazia. Não fazia. Chegava ao mercado e comprava um bolo de massa. E... É, se não fosse, não fazia. Sabe? Eu gosto muito de massa. É, o Arthur, ali, essa coisa está mandando com as pausinhas que tens. Eu gosto também. E então eu vou fazer. Se, eu hoje acordei até com essa vontade de fazer. Já tenho mais melhor de pezinho, que já estive ali fazer as coisas. Mas se não fizer hoje. Amanhã eu faço no canal e gravo. Amanhã também já é quinta-feira e sexta-feira já fica, se não comerem na quinta, como e na sexta. Mas eu desconfio de não comerem aquilo que tem. Mas amanhã eu faço e depois a gente mostra aqui no canal de José. Caso ele não tenha nada para gravar, eu mostro a massa já pronta e a gente fala um bocadinho para deixar aqui também resistado. Eu faço no meu canal e mostro aqui. E assim fica os dois canais com algum conteúdo. Porque não é fácil ter conteúdo todos os dias para colocar aqui nos canais. A gente também precisa e vocês também gostem de ver. Ou seja, tudo junto e misturado. A gente tem que ver sempre o que é que a gente bota aqui. Não é? Aqui, no meio. Enfim. Estamos aqui e vai fazer uma receitinha. Por isso eu não me vejo avantajar muito aqui a falar. Porque isso é uma matraca e vocês sabem como é. Até aqui enfim que eu tenho ali o que é preciso. Minha cunhada agora este fim de semana que se passou. Só que está congelada, mas... Faz já... mal. Mas foi fresco. Está picadinha, salsa. Eu tinha vocês a lembros do sal que chegou, porque eu já te comprei no tempo de passado, doce. Acho que fim de ano. Fim de dezembro. Fim de dezembro ou fim de ano? Fim de dezembro, acho que fim de dezembro. E eu nunca lhes fiz. E só fazendo aquelas caldeiradas já prontas que a gente comprava naquelas tabletezinhas. E o sal que está ali a descongelar. Já deve estar quase a modos de tirar a escama, e ver-lhes tirar a escama, ver-lhes lavar a banda de rodas, ver fazer uma caldeiradazinha para mim comer. Há um bolinho de peixe. É um bolinho. E eu vou fazer os meixes, é o meu prato preferido, de todos os tempos, que é charrens. A gente chama aqui com os bifes de cabeça, muita gente diz que é uma bifes de cabeça. É, eu gosto muito, porque também, que a gente ali charrens, acho que aquilo foi os últimos. É, não está mais. Graças a Deus. Os últimos charrens, é como aquele bife tem, eu gosto de charrinha frito. E agora um pingo doce que eu passei lá, para ir buscar o leite, estava me enfrentando quase à peixaria, e assim que voltei assim, deixa-me ver se chores, tenho lá belos chores. Assim, mas... Ah, fica para o fim de março. Agora não, fica para o fim de março. Mais para a frente, compra-se 3 ou 4 quilos, conserta-se, e deixa assim secar já a molhos de manhã no congelador. E assim, basicamente, para estar a comprar um tamanho muito peixe, também... Não, que depois fica, a gente fica em consciência que aquilo está ali é como as sardinhas. Agora para o verão, com o calor, sardinha é muito bom para o coração. Sardinha é muito bom, tem ômega 3. E é um peixe que não tem muito mercúrio. Porque não é todos os peixes que a gente pode comer muita vez. Principalmente o atum. O atum é dos peixes também que está muito mercúrio e também faz mal. Portanto, minhas amigas, comer sardinha é muito bom para a saúde. Sardinha, salmão, quem pode. Salmão, a gente sabe que está carente. Há 20 dias. E para ser sincera com vocês, eu nunca comi salmão na minha vida. Eu como, mas não me importa. Nunca comi salmão na minha vida. Eu nunca comprei postos de salmão também para mim. Nunca. Como vocês já viram. E foi mais uns anos aí atrás, que a gente acho que nem sequer tinha canal ainda. Pronto. Mas um dia, que eu vejo que não está assim muito caro, nem que seja uma postinha, eu vou fazer para mim provar, mas eu nunca comi na minha vida salmão. Agora está caro o salmão, está há 20 anos o coelho. O atum também, o atum, ou alvocou essas coisas só lá, para o verão. A partir de junho, julho, a coisa começa. É que começa até assim mais baratinho, que também ninguém pode meter bem agora. Já teve 24 vezes a partir. É, a gente vai comendo o que vai dando, a gente vai comendo o que vai portanto comprar. O charrês já está a irritar, às vezes 10 euros. É, os charrês estão baratinhos agora. Pronto. E para o verão eles ainda ficam mais baratos. É, mas as nossas sardinhas a gente vão dar vergas, porque sardinha com pão de milho e molho cru. É muito bom, um bom vinagrete por cima de uma sardinha grelhada com um pãozinho de milho. É muito gostoso. Outra coisa, minhas amigas, que a gente gosta muito de ser sinceros. Quanto às batatas da casa cheia, a gente não quer falar mal de nada. As batatas da casa cheia, que eu tenho descascando, 10 quilos foi o preço que foi
Porque ela é batata nova. Ela é boa, a batata não se vai levando agora. A batata é nova. Cuidado um pouco a saca, não se nota não se muito. Nota. Mas agora lhe dizer tirei para descascar. Por isso é que foi o preço que foi. As casquinhas estão-se a arrancar. É. Onde é assim a batata É tão pouco batata tão nova. tirada. Portanto, a gente não quer ser desonesto A com gente também não ninguém. falar mal. Nada, Estou só disse certo? estava cor. Estava claro. Mas a gente, a verdade é para se dizer. Aqui a verdade é para se dizer. Mas lá, não, também não dizia que era batata Não, nova, batata não, mulher. não. E está dentro daquela saca vermelha. Ela é vermelha, que a saca vermelha não dá para a gente ver, porque está tudo assim, prensadinho ali. Mas eu tinha tido descascando umas batatinhas que eu estou fazendo na air fryer, uma batatinha doce que eu tinha ali no frigorífico, já meio engelhada, que eu quero ver se não os olho. Porque aqui a gente comprou um bidão de óleo e mais uma garrafa e foi-se embora. Para ficar com as reições Para todas. fritar em soja e muitas outras coisas. Portanto, eu quero ver se faço agora na air fryer, mesmo as batatinhas fritas que eu vou fazer para as crianças, com os bifes, vai ser na air fryer. Porque, pronto, o ouro está barato, mas também a gente não pode usar, está usando óleo pica-pica, também faz mal. E então, é isso. Portanto, fiquem amortos aí, se quiserem vir ao meu canal, ou ficar aqui no canal do José, como vocês quiserem. E da minha parte, agradeço sempre. Muito obrigada a todos por verem tudo. Vídeos, publicidades e tudo. Fico sempre muito, muito agradecida. Que tenham todos uma boa quarta-feira. Quarta-feira. Um resto de quaresma, não é? Que se preparem aí para domingo, que é Páscoa. Aí vem aí sim. Vamos fazer um almoçozinho para a família, caprichada, molhada. Aqui a gente ainda tem litros, porque eu disse bacalhau, acho que vai fazer bacalhau para a Páscoa. Vamos a ver, minhas amigas. Interessa é saúde, nem que seja um frito com pão de mascol. E Interessa tam, comer. é, muita saúde e até amanhã. E para mim é um até já. Então, minha gente, eu já tinha aqui as batatinhas descascadas, a dona Isa descascou. Aqui já está os sarguins consertados e partidos com anisca de sal. Eu tenho aqui salsa, mas picada, está congelada. E aqui tenho uma cebola inteira, com três dentes de alho picadinhas, e tenho daquele azeite que está o piripi, mesmo estrago que estão para aqui. Aqui eu já estou na panela, agora a versão da lume e vou começar já a fazer a caldeirada, porque já está quase na hora do almoço. Então, já está aqui a cebola, o azeite e o óleo a dar aqui uma refogadazinha. Eu preciso fazer a molinha, fazer para a neutra. Não vou deixar fritar muito, quase do óleo não queimar. Vou bater agora aqui o limo um pouco, enquanto eu vou buscar aqui as batatas com o óleo. Agora vou usar aqui um pouco de gosto colorado que eu não comprei a semana passada. Eu vou colocar mais uma nica d'água. Isto é preto. Eu vou colocar a salsa. Eu não vou colocar o peixe ainda, porque nessa da batata que pé, vamos dizer, cozida. É que se bota o peixe.
Mas eu não escorro lá. Eu só levei a retirar a sua frente. Tu puxa atenção. Para não ficar salgado de mal. Então, minha gente, a batata já está, vamos dizer, quase cozida. Agora vamos colocar aqui o peixinho. Depois eu vou pôr mais uma pinguinha de água, que é para poder cozer. Esse peixe está aqui mais por cima. Essa água que está aqui não vai dar. Estou tomando a carne mais alta. É só coisa para cozer aqui o peixe. Pronto, vamos deixar o peixe cozer. E eu depois então eu mostro. Então, minha gente, a caldeirada do nosso peixe já ficou pronta. Aqui feijão de onde, batatinhas brancas, arroz com umas barrinhas, xixós que a dona Isa fez, batatinha doce para ela, uns legumes com salada. Só que isso é curtido. E tem aqui limãozinhos, quem quiser. Tem aqui limãozinhos para quem quiser comer por cima de peixe. Ou de alguma coisa. Pronto, da minha parte, que todos tenham um resto numa ótima quarta-feira. Um bom almoço para todos e bom apetite. E até amanhã, se Deus quiser.